invoquemos a presença de Deus em nosso meio. Ele que, por intermédio de seu Filho, inspirou São João Bosco a amar e cuidar dos jovens, possa infundir-nos a alegria de sermos herdeiros deste sonho. Deste modo, iniciemos o nosso tríduo em honra a São João Bosco, traçando sobre nós o sinal da cruz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Uma edição crítica sobre o sonho de Dom Bosco que fez um salesiano brasileiro, o padre Antônio Ferreira. E ele explica o que é o sonho de Dom Bosco. No Antigo Testamento, Deus falava através de visões, de chamados, enviava um anjo. Bom, Dom Bosco teve essa graça de ter sonhos. Nem contava todos os sonhos dele e contava o sonho algumas vezes depois de muitos anos, como a memória do oratório que foram escrita depois de 15 anos, 20 anos, porque o Papa pediu. O sonho de Dom Bosco era o Instagram dele. Chamava a atenção na boa noite que ele dava, ou no bom dia, que ele contasse um sonho. É como agora quando enviamos mensagem, Instagram, todas essas coisas de hoje. Bom, Dom Bosco tinha um sonho, era o Instagram de Dom Bosco. E ele contava o sonho no momento oportuno para desejar que um menino tivesse um coração aberto. O sonho de Dom Bosco saiu de toda a vida dele. São sonhos sobre vida consagrada, sobre as missões. Todos nós conhecemos o famoso sonho sobre Brasília. Todos nós conhecemos o sonho quando ele, através de um trem, recorreu toda a América Latina. E o sonho também da Terra do Fogo. Dom Bosco sonhava e era o seu projeto. Era o chamado de Deus através do sonho e ele fazia realidade na vida dele. O sonho é o Instagram de Dom Bosco. Rezemos com devoção e piedade a oração de São João Bosco. São João Bosco, pai e mestre da juventude, dócil aos dons do Espírito e aberto às realidades do teu tempo. Foste para os jovens, sobretudo humildes e pobres, um sinal do amor e da predileção de Deus. Sê nosso guia no caminho de amizade com o Senhor Jesus, para podermos perceber nele e no seu Evangelho o sentido da nossa vida e a fonte da verdadeira felicidade. Ajuda-nos a corresponder com generosidade à vocação que recebemos de Deus para sermos, na vida cotidiana, construtores de comunhão e, em comunhão com a Igreja inteira, colaborarmos com entusiasmo na edificação da civilização do amor. Amém. São João Bosco, rogai por nós.